somos o Grupo Motaros Lusitanos, fundado em 1994. Estamos sediados na freguesia de Amora e atualmente temos cerca de 70 sócios. Organizamos vários eventos motaros e participamos em eventos de solidariedade social, em eventos desportivos como a Seixalíada, o triatlo, entre outros, que a Câmara Municipal do Seixal e juntas de freguesia do Conselho nos solicitem. Apesar da situação que atravessamos do Covid-19, continuamos a dar o nosso apoio na medida do possível e cumprindo sempre as normas de segurança. Esperemos que em breve tudo regresse à normalidade. Juntos vamos construir um futuro melhor.